Alô, meu amigo baiano aqui, ó. Minha irmã que é uma mão de pilão, só vou. Então, cortei o pau, vou serrar ali, ó. Fui lá no mato, cortei ele de machado, trouxe pra cá. Vou usar a serra pra cortar o tamanho certo. E vamos fazer essa aí, ver como dá. Então, vou cortar aqui, gente, ó. Deixar o pau. Estou usando um serrote elétrico só para fazer os cortes principal. Vou descascar essa madeira, vou ver o que dá. Então, o que eu vou fazer aqui é um corte mais ou menos. Essa parte aqui eu vou dar mais ou menos um pé de tamanho de cada lado, 12 polegadas. Vou cortar, vamos assim. Usando o facão para limpar, para fazer essa parte mais fina, que aí fica melhor para pegar, para limpar o café, cacau, tudo isso. Vamos ver o que que dá. Eu vou limpando aqui mais um pouco, para essa parte ficar bem mais fina e vai ficar pronta rapidinho. Não leva muito tempo. Eu fui, cortei o pau com machado, trouxe, cortei a cabeça mais ou menos reta com rote elétrico e agora estou usando o facão para limpar isso. E depois, se não ficar bom, essa parte fica assim meio com as papas de madeira, eu só vou lixar. Dou uma lixada e fica pronto para pisar aquele café gostoso, limpar. Cacau também pode ser usado para limpar um cacau, arroz, tudo. Então vamos continuar aqui. Vejo logo. Olá, gente. Minha mão de pilão está mais ou menos pronta. Vou deixar secar e ver o que que acontece. Então, um simples processo, não leva muito tempo. É só deixar secar agora e ver o resultado e fazer um ajustamento. No meio dela e onde pega, eu vou dar uma lixada ainda, quando estiver seco. Então essa parte vai ficar um pouco menor, mais fina, para ficar melhor de pegar. E aí a gente vai. Obrigado e um abraço a todos.